Ah, vocês foram indicados ao Grammy Latino recentemente, né? Foi, o do disco passado, foi um disco muito especial pra gente, Roda Gigante. Essa música concorreu à categoria de melhor música brasileira de 2013 pelo Grammy Latino. E eu me lembro que quando a gente soube disso, a gente ainda, pessoal, a gente tá numa categoria específica de rock, alguma coisa assim. Aí o pessoal, não, categoria música brasileira. Aí a gente falou, quem tá competindo com a gente? Aí começaram a falar, ó, Gilberto Gil, Djavan, Caetano, Roberto Carlos, Arlindo Cruz, isso aqui e tal. A gente falou assim, bom, cara, assim, só de estar no meio dessas feras, a gente já ficou super contente. A gente falou, cara, ok, esse é o nosso prêmio. Se ganhar, aí é um plus, é a cereja no topo do bolo. Mas só isso já foi muito legal de participar e ter esse reconhecimento de um disco muito especial para a nossa carreira. Demais, cara. Roda Gigante, tem como dar uma palhinha aí? Vamos lá. Quero aprender a amar, pra fazer as pazes, até a noite chegar. Quero aprender a amar, em todos os detalhes, para te decifrar. Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Só quero o amor das grandes paixões, ser como crianças num parque de diversões. Aquele amor que em menos de um instante faz a vida girar numa roda gigante. Diguinho, ficou feliz com a homenagem, cara? Nunca fizeram música pra mim. A música é maravilhosa, parabéns. Legal. Roda Gigante. Ah, entendi, eu não tinha sacado. Desculpa.